Fala pessoal, recebemos hoje esse Chevrolet Onix, quando o cliente reclamando barulho de suspensão, colocamos ali na rampa de alinhamento para verificar, detectamos que ele está com problema de pivô, foi substituído e agora está novo de novo. Você que é proprietário de Onix, de outras marcas da Chevrolet, Spin, diversas marcas, nós temos profissionais treinados para te atender. Vem para a Múltipla, aqui nós tratamos o seu carro como se ele fosse nosso.